O anticristo, ele, ele, na minha compreensão, ele será um judeu-ateu. Pode vir de qualquer parte, do é? aí vamos lá, né? Como eu disse, ao vivo vasso aqui, essa me pegou de surpresa, né? Um judeu-ateu. O que, que é um judeu ateu? Tá? É, vamos lá. Não sei se é isso que ele está falando. Tá, mas um judeu ateu é o que é alguém que tem linhagem judaica ele tem um sangue judaico mas ele não obviamente não pratica nenhuma religião ok um judeu que não pratica nenhuma religião não obrigatoriamente é um judeu ateu ateu é aquele que não acredita em Deus que é diferente você conhece muitas pessoas que acreditam em Deus e não obrigatoriamente no seu Deus, no Deus que você confia, conhece e acredita que é verdade, não. Alguém que não tem nenhuma religião, mas ela acredita em alguma força superior, independentemente de quem é que seja: se é o sol, se é a lua, se ele tem um sol como Deus, a lua como Deus qualquer coisa qualquer animal, qualquer força superior qualquer nome dado a outro Deus essa pessoa ela não é ateu ela pode não praticar a religião mas ela acredita em Deus ou em algum Deus Ateu é aquele que não acredita em uma força superior e na maioria das vezes posso dizer uma força criativa tá então judeu ateu existe existe mas é bem raro Tá? existem muitos judeus tanto dentro e principalmente fora de Israel que não são praticantes do judaísmo ou que até se dizem praticantes do judaísmo mas é tipo assim vai nas festas lá tipo cara lá em, acho que em São Paulo tem aquele clube lá o hebraica aí o cara vai lá leva os filhos mas ele não é praticante ele não vai por exemplo nas sinagogas todos os sábados. Né? É uma questão mais protocolar de festa. Então, ele não é um judeu ativo, mas não significa que ele seja ateu. Ele é um judeu secular. Assim como a gente tem no Brasil vários católicos que são seculares, que praticamente não vão à missa, mas uma vez ou outra ele vai na missa, vai numa festa, vai num casamento, né? numa festa anual da igreja. Enfim, na festa do padroeiro da cidade, mas ele não é praticante, tá? Então, ele está dizendo que o anticristo é um judeu ateu. É. É uma. É uma pô, e aí a questão não só de ser judeu de sangue, e aí até eu nem vou entrar nesse mérito aqui, porque ninguém vai fazer DNA no anticristo para saber qual é o sangue dele. Ele pode ser um árabe que tenha algum sangue judeu pode pode sim porque aqueles povos ali são uma mistura de povos ele pode ser uma pessoa que tenha uma mistura de vários sangues ali né vários DNAs de, de, de tribos diferentes né de épocas diferentes ali pode sim agora quando ele fala que é um ateu ele está se referindo provavelmente aquele texto do, que ele se, se que ser superior a todos os deuses e não terá respeito a nenhum deus. Ok? Vamos ver se ele fala mais um pouco sobre essa questão dele ser ateu. Se não, vou voltar aqui. Vamos lá. ateu, desse império restaurado, são coisas que Deus não revelou. Você tem suas opiniões, seus pontos de vista. E por que, é que eu digo que é um judeu ateu? Eu digo que é um judeu ateu por quê? Porque, como ateu, ele se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora. Vamos lá, vamos ao texto bíblico aqui. É, vou até continuar ouvindo aqui, eu vou voltar no texto bíblico, né? Se levanta contra todo Deus e se adora. Tá aqui, já tem aqui a pesquisa prontinha. 2 Tessalonicenses 2 e 4. Vamos ouvindo aqui enquanto eu pego o texto. Entendeu? Ele se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora. E como ateu, e como, e como judeu, ele conhece os segredos do culto. Vamos lá, vamos, vamos na parte do ateu primeiro, né? Vamos na parte do ateu primeiro aqui. É... Deixa eu ver aqui. Agora, irmão, vamos esclarecer algumas coisas a minha noção Senhor Jesus Cristo, não se deixem abalar nem assustar, tal. Vamos, vamos pular aqui esse texto. É, não se deixe enganar pelo que dizem, pois o dia é, não virá até que surja rebelião e que venha o um homem da perversidade, né? aquele que traz destruição. Ele se exaltará e se oporá a tudo que o povo chama de Deus. Ok? E a todo objeto de culto. E até se sentará no templo de Deus e se fará passar por Deus. Ok? Muito bem. Quando a gente pega esse texto ao pé da letra, nós entendemos que o anticristo é um ateu. Ele não tem Deus nenhum. Ele se opõe a todos os deuses, tá? Ele é, é, não respeita nenhuma religião. Então ele não terá nenhuma religião ou pode ter, mas depois vai perseguir. É, todas as religiões, tá? E aí, ok? Quando você pega esse texto somente, você tem a nítida impressão de que o anticristo é um ateu. Só que na verdade, esse texto não está dizendo que cabalmente ele será um ateu, ele está dizendo que ele será extremamente orgulhoso. Ah, nobre, mas aí você está interpretando, o texto não diz isso. Ok, eu entendo que pelo texto não diz isso mesmo. Mas não tem só esse texto, tá? Vamos outro textozinho aqui, para provar que o anticristo não será o um Mateus. Daniel 11, 38. Vamos lá, Daniel 11, 38. E diz aqui, ó. Olha aqui o texto. Olha aqui, ó não respeitará os deuses de seus antepassados, nem o deus preferido das mulheres, nem deus algum, pois dirá que é maior do que todos eles. Novamente, não respeitará orgulho, arrogância. Aí é que fala, ó, nem o deus dos antepassados, nem o deus das mulheres, nem outro deus. Ele vai dizer que é maior do que todos, ok? Mas olha só. Está dizendo que o Anticristo é ateu? Se a gente pegar esse texto também, vai dizer que pode dizer que sim. Mas olha o texto seguinte: em lugar desses deuses, ou seja, os deus dos seus antepassados, os deus preferidos é, das preferidas mulheres é, ou os deuses conhecidos, adorará, adorará o Deus da fortaleza. Um Deus que seus antepassados não conheceram, e lhe dará honras com ouro, prata, pedras preciosas e presentes caros. Então, o Anticristo adora a um Deus. Ele não é ateu. O texto bíblico é claro. Quando o texto fala que ele não vai respeitar Deus nenhum. Que ele choporá os deuses, é que ele vai dizer que ele é maior do que todos eles. E ele pode até estar em alguma religião e dizer: beleza, estamos aqui nessa religião, mas eu sou o, o maior. Mas ele adorará um Deus. Que Deus é esse? A Bíblia aqui ela não deixa muito claro. A gente pode fazer aqui várias interpretações: pode ser isso, pode ser aquilo. Inclusive, já fiz live sobre isso. Talvez seja isso, talvez seja aquilo. Mas o fato é. Ele adorará algum tipo de Deus. Ele terá alguma religião. Beleza? Então, essa ideia de que o anticristo é ateu, ela não se sustenta. Vamos lá. Então? Você gostou desse vídeo? Então, não esqueça. Deixe o seu like e inscreva-se no canal. Isso é muito importante para que a gente possa alcançar um número ainda maior de pessoas. E não se esqueça. Todas as terças e quintas temos lives às 8 horas da noite aqui no canal Apocalipse em Foco.